A member of a pro-environmental group informs Julia of the box within the fallen meteorite in the Antarctic. Worried that the power the box possesses may be used for evil purposes if it fell into the wrong hands, she decides to travel to the Antarctic herself. However, with numerous researchers and agents, not to mention both the Mishima Zaibatsu and Shadaloo pursuing him, going alone would be suicide. Then, Julia sees an unusual man in a local newspaper. Dangerous fugitive apprehended by famed bounty hunter. I know that face. Bob Richards, the man known across the country as Bob, the bounty hunter with bling, happily takes on Julia's request. So, you want me to track down a box? Whatever. Job's a job. Julia wonders if this man even knows the dangers involved with confronting both the Mishima Zaibatsu and Shadaloo. Despite the uncertainty, she extends a hand in friendship. Welcome on board, Bob. Olá você, ligado aqui na Consoles Jogos Brasil, Angelel na área, continuando a minha série de Até o Fim no Tekken. E hoje a gente vai ver Até o Fim com Julia e Bob. We don't have a lot of time. Okay, Bob, let's go. Leave this to me. Yeah, it's over. Do we have to take them on? E vamos lá, vocês perceberam o E-Honda lá no fundo do caminhão? Na hora que tava passando o caminhão, vocês perceberam o E-Honda? Se vocês procurarem com cuidado, vocês encontram várias referências aí nos cenários do jogo. Já apelei um pouquinho, comecei a usar meu especial. Errei o Choryuken do Bob ali. Pô, tá difícil, eu tô tomando um pau aqui, tá difícil acertar o povo hoje. Estou meio lerdo. Vamos chamar a Julia de novo, vamos ver se eu me saio melhor com a Julia. Geralmente eu vou um pouquinho melhor com ela. Prontinho, coloquei um round só, como no primeiro vídeo, pra continuar a série. Agora contra Ibuki e Rolento. Rolento aí que, na minha opinião, é um cara meio estranho de Street Fighter. Pra mim não é um cara que tem muita cara de Street Fighter. Não acho um personagem carismático. E Ibuki, que também, na minha opinião, uma que tem das roupas mais sexy do Street Fighter. Pô, eu tô errando ali pra... Sempre tento chegar com o outro já no combo, mas tô sempre errando. Eu tenho uma dificuldade de acertar alguns golpes quando eu tô do lado direito. Do lado esquerdo da tela sai bem facinho pra mim. Agora do lado direito eu tenho certa dificuldade pra acertar alguns golpes. Prontinho, agora eu tô acertando. Esse foi bem fácil. Oh, wow. Almost lost weight. You win.
It's over. Talvez vocês estejam achando estranho as roupas. A Júlia aí com essa roupa preta. A Júlia não tem roupa preta, né? Vídeo que vocês veem aí pela internet, por exemplo, o Bob, ele tá com a camisa vermelha. Eu customizei as roupas dele, você tem os temas de customização no meu primeiro vídeo. Eu já mostrei isso. A customização extremamente limitada. Pra cada coisa que você pode mudar, você tem 4 cores, então eu acho a customização extremamente, absurdamente limitada. Não sei por que a Capcom gosta de fazer esse tipo de limitação besta, não entendo por quê. Poderia ter uma paleta de cores, ou pelo menos sejam 10 cores, já seria alguma coisa. Agora, 4 cores, e 2 dessas 4 é a cor primária e a cor secundária do teu personagem. A cor da roupa primária e a roupa secundária dele. Então, sinceramente, não entendi por que isso. Deixei a Julia meio dark aí nesse. Ken e Ryu, já imagino que não vai ser uma batalha fácil, né? Ainda mais eu que não sou muito acostumado a jogar. Olha só, já trocou em mim, já emendou. Que desgraçado. Então beleza, então é pra apelar. Esquenta não, vamos apelar então. Olha só! Melhor trocar já de personagem pra recuperar a vida desse daqui. Senão eu vou tomar um cacete. Então, putz, sem querer eu já troquei de volta. Tem problema, eu destroco. Toma, Shoryuken do Bob! Errei, ó, ia dar um X com o Bob. Nossa, mas já? Nem teve tempo de trocar de novo para o Ryu. Tá fácil o nível normal. Tô jogando no nível normal, tá parecendo o nível fácil. Mas não é o nível fácil. É o nível normal mesmo. I'm starting to worry about this team. Lembra que eu falei no meu primeiro vídeo que as duplas são sempre a mesma quando você joga contra? Então, a dupla aqui no caso é a Júlia e o Bob. Jogando com Júlia e o Bob, eu vou ter o rival, eu vou ter aquela história especial, aquela palhaçada toda. Como que eu faço pra saber quem é a dupla correta? Muita gente me perguntou. Simples, na hora de você escolher os personagens, vai aparecer aquela pedra lá com os personagens todos. Na hora de você escolher o personagem, a dupla é quem tá do lado do personagem na pedra. Ó, consegui acertar um ultra aí. Ele até já vai automaticamente pra dupla correta. Na hora que você clica em um personagem, o cursor já vai automaticamente pra dupla correta daquele personagem. Então não tem muito segredo não, você pode ficar tranquilo. K.O. I know sumo wrestlers have more staying power. You win! Maybe it's some kind of comedy.
me. I think they were mistaken me for someone else. Still, couldn't have been a real interesting fight. I think I might have found a kindred spirit. Muito engraçado aí o Bob. Bob não, perdão, o Rufus, achando que o Bob é o Ken. Muito engraçado. O Ken, depois do patrocínio com o McDonald's, aí ficou parecido o Bob, né? Só se for. Tomar cuidado com o Zangief, porque o Zangief, cada agarre dele, tira metade da minha vida. Ai, droga. Upa, vamos ver se eu termino agora. Quase. Ufa! Pra quem não sabe da história, o Rufus morre de raiva do Ken, porque o Ken é considerado o melhor lutador dos Estados Unidos. E o Rufus quer derrotar o Ken pra mostrar que ele é o melhor lutador dos Estados Unidos e não o Ken. Por isso que tem essa rixa aí, Rufus e Ken. Acho que vocês já perceberam, né? Sempre que você luta, que você utiliza personagens do Street Fighter, a penúltima e última luta vai ser contra personagens do Tekken. Sempre que você usa personagens do Tekken, a penúltima e a última luta vai ser contra personagens do Street Fighter. Olha, me agarrou primeiro, que desgraçado! Eu tenho uma raiva dessa rasteira, desse Bison. Olha só, tomei. Já que você trocou, eu vou trocar também. Olha só! Não tá fácil aqui não, hein? Vamos trocar de novo. E vamos ver se eu consigo emendar um Ultra. Acertei! E você, já tá inscrito aí no meu canal, Consoles e Jogos Brasil, no YouTube? Aproveita, se inscreve aí, dá joinha, favorita o vídeo, principalmente se você quer mais vídeos dessa série. Chegando ao fim, no Street Fighter Cross Tekken, dá joinha aí no vídeo que eu tô sabendo que vocês estão gostando e querem mais vídeos do tipo. Vou deixar meu Twitter aí na tela também, tá? Meu Twitter, @CEJBrasil. Tô sempre conversando com o pessoal lá pelo Twitter, postando notícias, informações, etc. Agora sim, vamos ver se eu derroto o Akuma pra descobrir os segredos da caixa de Pandora. Caraca, errei o golpe ali. Ah, agora eu acertei. Ah, esses agarres, eu tenho uma raiva. Pronto, vem pra cá, vem. Errei, ele pulou por cima de mim na hora que eu ia acertar o meu ex. Para de apelar, ô Akuma apelão! Olha só! Caramba, tá muito apelão esse Akuma, hein? Pelo amor de Deus! Errei de novo! Então segura essa aí.
Ah, que raiva. O ruim de você tentar dar o ultra. Nossa, tomei. Você tenta dar o ultra em personagens do Street Fighter, é ruim porque eles têm poderes, né? Você acaba tomando uma piaba. Agora era a hora pra eu ter carregado o ultra. Ah, não! Caraca, caraca, troca, pelo amor de Deus. Aí, troquei na hora, mas já cheguei apanhando já também, né? Acabou. Vamos ver se eu venci. Venci, então vamos aí pro final do jogo. So, Julia, you're still studying the Pandora. Any luck? Too soon to say. This sort of research takes years, and we might never know its secrets. Still, whatever we may learn from the box, it will never be used for evil. Promise. Well, that's good to know. Your reward money. I hope the number is satisfactory. Forget it. The journey itself ended up being a sort of reward. It's more than enough for me. You can be a real piece of work sometimes. But that there, that was kind of noble. Charming, even. You think I'm charming? Well, that's a start. Having successfully obtained Pandora, Julia took it to several of her environmentalist friends for research. They discovered a power and technology within the box that had never been seen before on Earth. The potential to utilize such a great discovery to help restore and protect the environment made them all very excited. However, the researchers working on the project began to fight amongst themselves. The sudden outburst of violence from otherwise peaceful researchers gave Julia great concern about the true nature of Pandora's power. She thought that perhaps it was a tool meant to cause conflict between people. As Julia wondered what to do with Pandora, it mysteriously imploded. Though her friends were disappointed over the loss of such a unique discovery, Julia was secretly relieved. She felt that just like nature, the power of Pandora is something that is not meant for people to control. Thank you for playing! Presented by Capcom!